Ah, já sei o que eu vou fazer. Jogar. Ó. Viu? É, se eu falar, eu pego aquela coisa lá, abro tudo aquela desgraça lá e jogo no chão. E piso por cima. Por quê? Porque cancelou. Se ia levantar nesse jeito. Nossa, que calor. É isso aí mesmo? Se ia levantar desse jeito. Agora fala, pra que fazer isso? Você quer que eu jogue o resto que tá aí? A gente tá aqui fazendo... Se eu falar, eu pego aquela coisa lá, abro tudo aquela desgraça lá e jogo no chão. E piso por cima, sapateio em cima. E nós pega você e põe de ponta cabeça no lixo. Olha que coisa, mas ela devia ter posto já a tempo. As perninhas assim, ó. Era pra ter posto a tempo. Vem acordou brabo. Quando a gente levanta, a primeira coisa que a gente faz é pensar em Deus, agradecer por a gente estar vivo. Você, o que você fez? Você levantou com... Deus que me perdoa. Deus que me perdoa. Ah, já sei o que eu vou fazer. Jogar água benta nele. Viu? É água benta, toma, pra te acalmar. Isso. Ó, viu? Tem que tomar os remédios agora. Pera lá que eu tomo. Você tem que tomar os remédios. Espera lá que eu tomo.